Estou cursando agora o 12º período de medicina na Faculdade São Leopoldo Mandic de Campinas e agora, finalizando meu curso, pretendo realizar residência de ortopedia. Fico feliz de ter recebido tal prêmio pelo trabalho realizado. Gostaria de agradecer à SMCC por ter realizado tal prêmio, fazendo com que os alunos e os graduandos entrem cada vez mais no meio científico. Gostaria de agradecer também meu orientador, Dr. André Ribas, o qual desde o início me ensinou e me proporcionou diversas oportunidades para trabalhar com ele. Além disso, meu muito obrigado para todos da equipe que ajudaram a realizar tal trabalho. E meu muito obrigado a São Leopoldo Mandic, a qual sempre proporciona oportunidades e incentiva seus alunos a entrarem no meio científico. Iniciamos nosso trabalho após observarmos o surgimento de novas variantes da SARS-CoV-2, dentre elas a variante P1, surgida no estado do Amazonas. Após observarmos o surgimento de diversos novos casos e com o aumento da mortalidade, decidimos por fazer um trabalho retrospectivo analisando alguns bancos de dados do Ministério da Saúde. Então, incluímos no trabalho pacientes confirmados laboratorialmente ou clinicamente por COVID-19. Comparamos dois períodos epidemiológicos, a primeira onda, abril e maio de 2020, e a segunda onda, janeiro de 2021. Com isso, observamos um aumento nas proporções e severidade dos casos nos indivíduos de grupo de idade mais novas. Também observamos um aumento na proporção de mulheres com SARA, levando à conclusão que o estudo sugere uma mudança na virulência e na patogenicidade das infecções nos indivíduos de 20 a 59 anos, de ambos os sexos, pela variante P1. Gostaria de convidar todos para conferir o artigo na íntegra, o qual ficará disponível no site da SMCC. E gostaria de sugerir para aqueles que ainda não fizeram trabalhos ou entraram no meio científico, que aproveitem a oportunidade do prêmio Mérito Acadêmico para que realizem seu primeiro, pois com ele conseguimos melhorar nossa formação acadêmica e garantir novas descobertas para a nossa sociedade.